Programa Laços da Terra. Oferecimento Sicoobi Credicolai. Muito bom dia, está começando agora o programa Laços da Terra e hoje nós vamos para o outro lado do mundo. Vamos aos Emirados Árabes, em Abu Dhabi, conhecer o Parque da Ferrari e o Autódromo de Fórmula 1. Também vamos conhecer as delícias de uma terra cheia de tradições. Abu Dhabi, capital dos Emirados Árabes, uma terra cheia de encantos. Abu Dhabi é a capital dos Emirados Árabes Unidos. Seu litoral se estende por mais de 400 quilômetros. Possui mais de 2.300.000 habitantes, mas 75% dessa população é de origem estrangeira. A religião predominante é o islamismo e a principal atividade econômica é a exploração do petróleo e gás natural. Abu Dhabi é um oásis no deserto. A cidade é um canteiro de obras gigante e interminável, com suas marinas e superiates por toda a parte, rodovias largas e bem planejadas. Bairros inteiros de mansões, portos cheios de embarcações com grandes arranha-céus ao fundo, construções tão grandes que mesmo de longe impressionam. Tudo isso misturado à tradição milenar dos povos árabes. Um lugar imperdível é o Parque Ferrari World, onde fica o circuito internacional de Fórmula 1 e onde você pode conhecer tudo sobre as máquinas da Ferrari e se divertir nos parques temáticos. Hoje nós estamos em Abu Dhabi, que é a capital dos Emirados Árabes. Nós vamos conhecer um pouco dessa cultura rica, que é o centro de treinamento de Fórmula 1. Conhecer o circuito de Fórmula 1 é emocionante, mas vamos conhecer um pouco também da história desse país, que há pouco tempo atrás era só um pedaço de deserto. Aqui em Abu Dhabi, você é trazido para conhecer um centro de convenções e visitações que conta toda a história dos Emirados Árabes, desde a unificação até os dias de hoje, a moderna Abu Dhabi, que é uma coisa que eles prezam muito por aqui, modernidade. Investiu-se muito tempo e dinheiro para se contar a história deste povo. Maquetes enormes, com muitas luzes, materializam em pequena escala o futuro da cidade. Esse lugar aqui traduz muito bem a história dos Emirados Árabes. E é impressionante. Dos anos 50 para frente, quando começou a grande exportação de petróleo, eles se preocuparam em transformar um pedaço de deserto em um pedaço de paraíso. E estão conseguindo fazer isso. Falta muito pouco para terminar o projeto de paraíso dos árabes aqui na Terra.
É muito legal você ver que nesse monitor eles prepararam um vídeo onde vão mostrando as áreas aqui em Abu Dhabi, antes e depois dos melhoramentos que eles estão promovendo. É interessante porque o que você vê são pedaços de deserto se transformando em cidades muito bem planejadas. Realizar obras faraônicas por aqui é coisa comum, mas vamos continuar conhecendo o mundo árabe. Nossa próxima parada, o mercado de frutas de Abu Dhabi. Nós fomos trazidos para conhecer um mercado tradicional de frutas aqui em Abu Dhabi. E eles servem as coisas para a gente experimentar o tempo todo. É fantástico. Você não sabe o que você come ou o que você compra. Esse é o Abu Jabbar. Ele é indiano e ele vive aqui em Abu Dhabi. E o trabalho deles aqui é negociar tâmaras frescas. Ele ofereceu uma, diz que é muito doce. Realmente, é muito gostoso. You is Indian? Yeah, I'm from India. How long time you live here? Here, 5 years. 5 years? Yeah. You like it, this place? Yeah, I very like this place. I think live here too. Sorry, no. No. I like more India. Ok. Ele prefere mais a Índia. Thank you. Aqui você encontra uma grande variedade de frutas, processadas de várias maneiras. Desidratadas, adocicadas, em compota, o bom é experimentar os sabores e conhecer variedades. O povo aqui é muito hospitaleiro e trata a gente muito bem, mas eu queria mesmo era ter um tempinho para conhecer mais as coisas por aqui. O lugar é enorme e tem muitas opções. Laços da Terra. Oferecimento. Sicoob Credicorp. Dinagro Agropecuária. Gripa Náutica, 20 anos. Meu amigo produtor rural de todo o Brasil que está assistindo Laços da Terra, agora eu tenho uma dica para você que precisa comprar máquinas agrícolas e implementos. Eu estou aqui na QZ Máquinas em Ribeirão Preto com meu amigo Rodney. Tudo bem, Rodney? Tudo bem, Gripa. Bom dia. Agora eu vou falar de preço. Você que quer um trator especial pronto para o trabalho, esse aqui é um John Deere 7505 2002. Aqui você vai pagar apenas R$84.900 num trator pronto, motor novo para você trabalhar na sua propriedade. Agora você que está procurando uma colhedora, uma John Deere 3520 2009 totalmente revisada. E olha só, tem laudo da concessionária. Tá procurando uma máquina excelente? R$235.000 você leva essa máquina que você vai colocar na sua linha de frente e fazer o trabalho que você precisa. Agora você vai querer saber como é que você vai pagar, não é isso? Pegamos o seu trator na troca ou então você dá uma pequena entrada e parcelamos para você. Quer saber mais informações? Pode ligar que o pessoal vai ter a satisfação de passar todas as condições de pagamento para você que procura um excelente negócio. O Sicoob Credicorp é uma instituição financeira diferente. Aqui não há clientes, mas cooperados. Credicorp é a nossa casa, nossa segunda casa. Você vai lá a qualquer hora e é muito bem atendido. Venha para a Sicoob Credicorp e descubra por que ela é uma das cooperativas de crédito que mais cresce no Brasil. E o sistema de cooperativa é o futuro. A Credicorp é o futuro. Sicoob Credicorp, muito mais do que você pensa. Tá orgulho de ser cooperado. Dinagro Agropecuária, pioneira no desenvolvimento e produção de iscas formicidas. Tecnologia de ponta a serviço da agricultura.
Chegou o jeito mais fácil de você controlar sua área florestal. Florestap, o aplicativo que te dá precisão, mobilidade e economia. O Florestap é indicado para quem trabalha com silvicultura, desde pequenas propriedades a grandes empresas. Não precisa de software complementar. Com o Florestap, todas as informações estão em sua mão. Demarcação de área onde estiver e relatórios completos. Florestap, inovador, rápido e preciso. Desenvolvido pela Eficiente Soluções Florestais, uma empresa especialista em gestão florestal. Oi, amigo, aqui quem fala é a Celina. E aqui é a Adriana. E nós somos as Marcianas. Nós também estamos com o nosso amigo Gripa. Aqui no Laços da Terra, hein, gente? Beija das Marcianas. Neste bloco do programa, vamos conhecer um pouco da história do povo árabe. Também vamos conhecer uma das mais luxuosas e maiores mesquitas do mundo, a mesquita do Sheikh Zayed. Tudo isso agora no Laços da Terra. Limpo, organizado, são palavras merecidas para esta cidade. A estrada que acompanha a orla compõe um visual maravilhoso. Este caminho nos leva para uma volta ao passado. Vamos conhecer o Museu a Céu Aberto, que preserva a história dessa gente. Um lugar muito visitado, que é uma viagem ao passado. O nome desse local é Heritage Village. É uma antiga vila tradicional árabe. Inclusive, você, além de poder ver como era a vida antigamente, ainda tem o comércio e as pessoas vêm aqui visitar. É um lugar muito tranquilo, muito visitado pelas pessoas do mundo, e você ainda pode comprar um presentinho para levar para casa. Toda a tradição do antigo comércio árabe você encontra por aqui. Roupas, joias, adereços, decoração, tudo muito acessível. E ainda tem o passeio de camelo, para quem não abre mão de muitas lembranças da Arábia. Aqui eles montaram um cenário onde você pode conhecer como é a vida no deserto, que ainda existe. Essa é uma antiga tenda de beduínos, mas aqui você ainda tem a oportunidade de conhecer as construções de pedra e, se você quiser, pode até tentar andar de camelo. Aqui estão representadas construções tradicionais das tribos árabes, que na sua maioria é de origem beduíno, ou seja, viveram no deserto onde os recursos são muito limitados. Os abrigos eram feitos de pedras, combinados com palhas, bambu, folhas de coqueiro, salgueiros, gravetos. O que havia na natureza era utilizado nas suas construções. Mas tem também as tendas de tecido, muito utilizadas por tribos nômades do deserto. Costumes deste povo há milhares de anos. O povo aqui é fortemente ligado à religião muçulmana. E um ponto de visita obrigatório é a mesquita do Sheikh Zayed, uma das maiores do mundo. A melhor hora para a visitação é no final da tarde, quando a luz proporciona um efeito especial. Mas os costumes aqui têm que ser respeitados, e para entrar na mesquita é preciso estar preparado. Nós vamos conhecer agora a Mesquita Al Zayed, um lugar fantástico, a maior mesquita dos Emirados Árabes. O lugar é lindo, a construção impressiona. E aqui, mulher
qualquer mulher tem que usar burca. Nossa produção, como sempre, vai ter que se submeter. Não estranhe a Mônica ter dificuldades em vestir a burca. Este não é um costume ocidental. Claro que isso incomoda as mulheres deste lado do mundo. E o costume vai ainda além. Exige que se esconda também os cabelos. Mas aqui, se quiser entrar na mesquita, tem que se vestir desta maneira. Nossa guia não demora em me avisar que a partir deste ponto é proibido filmagens, mas falar isso para um jornalista é complicado. A mesquita do Sheikh Zayed é uma obra grande, suntuosa e feita para receber em torno de 40 mil adoradores. Com mais de 1000 colunas e lustres dourados de 24 quilates e o maior tapete atado à mão do mundo também se encontra aqui. Piscinas reflexivas cercam a mesquita, amplificando sua beleza. As cores brilhantes do branco e do ouro que refletem ao sol criam um momento especial que se transformam à noite. As paredes brancas são cravejadas de pedras preciosas em mosaicos que lembram muito o estilo da construção do Taj Mahal. O salão principal é dominado por um dos maiores candelabros do mundo, com 10 metros de diâmetro, 15 de altura e pesando mais de 12 toneladas. A mesquita do Sheikh Zayed deve ser visitada e é uma obra que impressiona pelo seu luxo e riqueza. Tem muitas restrições quanto à filmagem por aqui. Por isso, o que deu pra gente fazer, eu mostrei pra vocês. Tem uma dica agora para você, meu amigo, que é produtor rural. Você que utiliza o crédito rural desde o ano de 1990 para cá. Na época do Collor, quando houve a mudança da moeda, foi se cobrado uma alíquota indevida. Isso gerou muitos débitos para quem utilizou o crédito rural. A conta ficou cara. Mas o Superior Tribunal Federal determinou que seja devolvido aos agricultores que utilizaram o crédito rural de 90 para cá, que seja devolvida a diferença. E eu tenho uma dica para você. Ligue para o meu telefone, nós vamos atender você e eu vou te dar um caminho para reaver esse dinheiro que você pagou a mais e tem direito, com juros e correção. Em 180 dias, você pode ter uma boa parte desse dinheiro de volta. Então, vai o recado. Você, produtor rural, que tem crédito rural utilizado de 90 para cá, da época do Collor para cá, você tem direito a devolver uma parte do dinheiro que você pagou a mais. Para isso, você me liga e a nossa equipe vai orientar você. Você pode ter uma boa quantidade de dinheiro devolvido de tudo que você pagou a mais em 180 dias. Ligue para a gente, não tem custo e vamos orientar você, produtor rural. Vinagre. A Vinagre fabrica o que há de melhor em esporas, freios, bridão, estribos, argolas, barbelas, rinetes e acessórios para rodeio. O melhor desempenho em provas equestres e rodeio você só tem com os equipamentos originais Vinagre. Vinagre, a espora do rodeio. Fone 17-3322-5621 Barretos.
Quando você pensar em transporte de mercadorias, pense em uma empresa com 70 anos de tradição. Lealdade Transportes. Contando com uma frota moderna, a Lealdade atende todo o estado de São Paulo com rapidez, qualidade e segurança. Todos os veículos são segurados e equipados com rastreadores via satélite. O tempo que a mercadoria leva para chegar ao seu destino é muito importante para nós. Em 24 horas, a mercadoria é coletada e entregue na sua porta. Entre no site e conheça melhor nossa empresa. Ou ligue 3434-1818. Laços da Terra. Oferecimento. Vinagre Esporas. Docs Jeans. Transportadora Lealdade. Estamos de volta e o programa de hoje, um programa todo especial, trazendo um pouco da história da humanidade. E nós estivemos em Agra, na Índia. Fomos conhecer o Forte Vermelho, uma matéria que vem chegando por aí. Preparamos um clipe para você. Para você que está aí no seu sofá, quietinho, gostosinho, viaje com a gente para o outro lado do mundo, num dos monumentos mais bonitos da Índia, o Forte Vermelho de Agra. Mm-hmm.
A Índia é um país fascinante, estivemos por lá gravando várias matérias e é sempre bom a gente ter a oportunidade de ver esses monumentos de outras culturas. E logo, logo, vem uma matéria chique para vocês aí. Aliás, eu quero aproveitar, mandar um grande abraço para o Alex, meu amigo lá de Pires do Rio, que ligou para falar sobre crédito rural. É isso aí, o Laços da Terra tem tido bons resultados com o pessoal dos créditos rurais. Vou mandar um abraço para todos os produtores rurais do Brasil que assistem a gente aí com tanto carinho. Aliás, eu quero dar um recado agora para o pessoal de Ribeirão Preto e região. Vem aí o Rancho Terra Mix. Inaugura agora, dia 26 de novembro. Alô, Ribeirão Preto! Aqui é o Mato Grosso. E aqui é o Matias. Dia 26 de novembro estaremos com vocês na inauguração do Rancho Terra Mix. Meu Deus do céu, 40 anos de Mato Grosso e Matias. O lançamento do nosso DVD. Você tem esse aqui? Não tem? Vai lá então, dia 26, no Rancho Terra Mix. É o lançamento do DVD e a inauguração da casa. Esperando você lá, Rancho Terra Mix. 26 de novembro, você não pode perder. Mato Grosso e Matias e você. Eu garanto. E para encerrar o programa, eu quero mandar um grande abraço pro meu amigo Henrique Castelhano e todo o pessoal do Sicoob Crédito Conai. Você que está trabalhando com um banco e está pagando taxas muito altas, venha para o Sicoob Crédito Conai. O Sicoob Crédito Conai é uma cooperativa de crédito e lá você tem muitas isenções de taxas e tem um gerente que te atende com muito mais atenção. Quero abraçar também o povo da Vinagre lá em Barretos, meu amigo Serjão Vinagre, o Neto, a Dona Ivone, o Chico, todo aquele povo de Barretos que assiste Laços da Terra com força. Também quero abraçar o povo de Pontal e Serrana, que estão sempre ligados. Rio Grande do Sul, meus amigos gaúchos, Deus abençoe a todos vocês por aí também. Meu amigo Plínio, lá em Vacaria, esse é chique, hein, gente? Um abração, Plínio. Deus esteja com vocês aí e com todo o Brasil. Domingo que vem, 10h30 da manhã, o Laços da Terra está de volta. Tchau. Um eterno recomeço. É isso que a vida é. Um amontoado de fé, onde sorrio e padeço. É onde se paga o preço da chaga que nos pertence. Quem menos fale e mais pense, se revela mais astuto neste grandioso reduto, onde o amor sempre vence. A cultura gaúcha também está presente no Laços da Terra. Programa Laços da Terra. Oferecimento Sicoob Crédito Conai.